perdeu espaço ali, ficou pedindo uma irregularidade ao invés de marcar e acabou fazendo a finalização em Ampita, colocando no cantinho sem chance pro Júlio César, 1-0. E que é isso, rapaz? Rapaz, que é isso? Olha o que o William Ribeiro fez. Olha a confusão, agredindo o árbitro. Imagens que a gente não costuma ver. Agora o policiamento chega. E o árbitro está inconsciente. O árbitro está inconsciente, é chamado a ambulância, a gente está vendo no replay. Nossa senhora. Eu não sei nem o que dizer vendo essa imagem, viu? Não, é inacreditável realmente o que acontece no Edmundo Faix, a agressão do William Ribeiro ao árbitro da partida, que parece inconsciente. É, realmente a cena foi bem forte. A gente não conseguiu pegar a imagem, né? Olha o que o William Ribeiro fez. Meu Deus. Fica agora a nossa torcida para que o Rodrigo Crivellaro realmente esteja bem, né? A ambulância chega ali. O que o William Ribeiro fez assim foi inacreditável, né? A gente nem conseguiu ver por que ele teve essa atitude. A gente nem